Bom, meu nome é Nefera Onyx e no vídeo de hoje a tia vai ensinar vocês a fazer uma sobrancelha bem babadeira. Você que tem essa cara do Voldemort, entendeu? Acabou de raspar sua sobrancelha e quer fazer uma sobrancelha drag, uma sobrancelha bem menininha. Bora pra esse vídeo, mas antes eu vou fazer o meu momento pedinte, que é o quê? Pedir pra vocês deixarem um like, não custa nada, entendeu? Ajudar aqui. Deixa um like aí, mona, deixa um like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo pra aquele seu amigo, porque isso ajuda bastante a gay aqui, vocês não têm noção, tá bom? Então faz isso pra gay, entendeu? Pode comentar horrores e me marca no Instagram, gay safada, se você estiver assistindo, porque a titia reposta lá também, tá bom? Então é isso, bora lá pro vídeo que eu já enrolei demais. Bom, gente, pra começar, eu não tenho sobrancelha, né? A minha é raspada. Se por acaso você tem sobrancelha e quer esconder, existe vários tutoriais aqui no YouTube que ensina você a esconder a sobrancelha. E bom, existe várias técnicas, vários formatos de sobrancelha, tá bom? Eu vou ensinar o meu jeito porque eu acho que é mais fácil de explicar e acaba sendo mais simples também, tá bom? Então é isso, bora lá pro vídeo, let's go! Bom, começa aplicando um pouquinho da base L1 da Ruby Rose, tá? Só pra gente conseguir desenhar a sobrancelha, pigmentar mais a sombra, tá? Vou utilizar essa paletinha da Nicolor, vou utilizar esse pretinho aqui, tá? Uso o pincel chanfrado e, bom, eu começo sempre aonde já começa a minha sobrancelha, onde eu sei que ela geralmente começa, que é aqui, ó. Daí eu vou puxando lá pra cima, desenhando a minha sobrancelha. Quando eu chego aonde mais ou menos eu quero que ela fique o ponto, onde eu sei que ela vai ficar arqueada, eu desço pra baixo, ó. Vou meio fazendo um movimento circular e vou descendo pra baixo, ó. Tenta sempre deixar a parte de cima mais parecida possível, porque é mais complicado de arrumar, tá bom? Deixo um espaço onde eu quero que fique mais ou menos a grossura da minha sobrancelha e faço o mesmo processo. Eu levo ela até esse canto aqui. Depois eu puxo pra baixo, ó. É basicamente isso. Eu levo ela até lá em cima, ó, até nesse topo aqui. E daí, gente, eu puxo aqui, ó. Deixo um espacinho e puxo. Ela vai ficar mais ou menos com esse desenho, tá vendo? E agora eu consigo preencher a minha sobrancelha mais facilmente, tá bom? Pega um pincelzinho mais fofinho, gente. E agora eu vou preenchendo a minha sobrancelha, ó. Eu sempre deixo mais pigmento aqui e vou com o que sobrou do pincel trazendo pra frente, tá bom? Pra conseguir deixar um pouco mais esfumado, tá? Como vocês podem ver, elas não ficaram nem um pouco igual ainda, né? Mas é agora que o tchan acontece, tá? A gente pega a base, eu pego um pincelzinho bem pequenininho, bem preciso, daquele, tipo um língua de gato, sabe? Ele é o W113 da Macrylan. E agora eu vou delimitando a minha sobrancelha e dando um formato que eu quero pra ela, tá? Gosto de puxar o resto da base pra baixo, ó. Porque assim eu consigo esfumar mais facilmente depois a sombra também. Porque já tem um pouquinho de base, isso ajuda bastante. Bom, gente, elas ficaram ainda não tão parecidas, porque na parte de cima, lembra que eu falei que é sempre mais difícil deixá-las iguais? Eu vou delimitar na parte de cima também. Lembrando, gente, que sobrancelha é treinamento, e elas não vão ficar nunca igual. Sempre vai ficar uma melhor com a outra. Então, assim, a gente tem que fazer o quê? Se conformar mesmo, bicha, que é o que tá tendo. Então é isso, eu vou delimitar a parte de cima agora, pra conseguir deixar ela com um desenho mais beautiful, entendeu? Bem menininha. Bom, delimita, gente, e vai espalhando a base assim. Por quê? Quando você for aplicar uma outra camada de base aqui, quando você for fazer a pele, não tem perigo de manchar, entendeu? Ficar, tipo, uma cor diferente da outra. Então, sempre, tipo assim, vai delimitando e esfumando a base, sabe? Espalhando ela. Bom, como vocês podem ver, ela ainda não ficou tão igual, mas o truque pra deixar elas mais ou menos parecidas é pegar a sua esponjinha, que já tá suja, de base, e o que? Aplicar aqui no meio e ir esfumando, gente, ó. Bom, gente, porque assim ela dá um acabamento mais natural pra sobrancelha, e se elas não ficaram tão parecidas, com esse esfumado você consegue camuflar um pouco e deixar ela um pouco mais natural, mais igual, sabe? Porque sobrancelha, gente, elas são parentes bem distantes, assim, porque real é muito difícil fazer uma igualzinha a outra. Eu volto com o pincel sujo já de sombra, sabe? O mesmo pincelzinho, e só vou aplicando um pouquinho assim por cima, só pra dar um babado, sabe? Só pra dar um esfumado mais beautiful.
mas nada tão... Ai, oh my God, tá vendo? Bom, gente, basicamente é isso. Agora eu vou fazer a minha maquiagem pra vocês verem como fica o resultado final com a maquiagem, tá bom? Porque assim ainda parece que elas não estão bem parecidas, mas quando você faz toda a maquiagem, assim, você vai ver que tem um conceito, entendeu? Que elas estão, assim, levemente parecidas. Então é isso, gente. Vou fazer a minha maquiagem, daqui a pouco eu volto. Glow! 2 horas depois. Esse foi o resultado da sobrancelha, ó, com maquiagem, com tudo, até parece que elas são iguais, não é mesmo? Então eu espero realmente que vocês tenham gostado. Aproveita, curte, comenta, compartilha, manda pra aquela sua amiga drag. Vamos fazer esse canal crescer, entendeu? Manda com o seu amigo que gosta de maquiagem. Vamos fazer essa mana aqui crescer, né, gente? Que já tá na hora. Então, assim, conto com vocês, ó. Um beijo e até o próximo vídeo. Ah, e me segue lá no Insta, hein?